E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é o Ismael Stifler e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Galera, já vai deixando seu like, tá? Seu gostei aí, seu comentário, tá? Comente aí, tá? E vamos lá pro vídeo. Então, galera, nesse vídeo aí eu tô querendo dizer para vocês o que que eu achei sobre o anime, né? Ataque dos Titãs, né? O que que foi bom para mim, se eu curti, se eu não curti, entre essas coisas, né? É uma conversa aqui entre eu e vocês, né? Enquanto eu vou fazendo essa homenagem desse desenho, né? Do Eren Yeager e o Titã dele, né? Então, galera, para mim o anime começou muito bem, curti o começo, tá? Curti já os primeiros episódios, foi uma recomendação de um amigo meu, né? É irmão, né? Na verdade, posso te chamar, né? Recomendou para mim, a minha irmã também, mas ainda tinha assistido, curtiu. E aí eu falei, vou começar a assistir, né? E já nos primeiros episódios já curti muito o personagem Eren, né? O jeito dele determinado, dele querer se aventurar, querer sair para fora daquela cidade, né? Daqueles muros. Então eu fui vendo isso aí e foi me interessando. Aí, galera, foi indo pra frente, foi indo nos treinamentos dele e tal. Ele teve a morte da mãe dele, né? Que foi algo inesperado, mas que deu mais motivação pra ele. Via Mikasa, né? Cada vez mais perto dele. Depois, logo aparece. Teve o Armin também, né? Amigo dele. Aí teve o. Logo mais pra frente aparece o Capitão Levi. Fera demais, né? Capitão Levi. É o destaque desse anime, né? O cara fera, o Capitão Levi é sensacional. Esse cara é um cara fera dos animes mesmo. Então, eu fui curtindo muito, né? Mas aí quando chegou, acho que a quarta temporada, que foi contar um pouco da história dos Titãs e tal, aí eu já estranhei um pouquinho, né? Até na terceira temporada eu tava até de boa. Mas quando chegou na quarta, se eu não me engano, que começou a contar a história deles, né? Se eu tiver certo, me corrijam aí se eu tiver errado, tá, galera? Faz um tempinho que eu assisti. Mas aí, quando começou a contar a história do passado e tal, dos Titãs, aí eu falei, nossa, que esquisito, mas vamos lá, vamos assistir, né? Porque eu gosto, eu sou daqueles que gostam de conhecer história, eu amo história. Então, fui entendendo tal, a história dos Titãs, tal, como surgir isso e aquilo. E eu curti, mas depois que eu acho que foi da quinta temporada pra frente, começou a mostrar o Eren mudado, ele já maduro, né? Já tinha amadurecido, né? E com um pensamento totalmente diferenciado do personagem que a gente acostumou ver no começo, né? E isso pra mim me incomodou um pouquinho. Eu falei, nossa, mas o protagonista é o vilão do anime agora? Não tô entendendo o que que é isso, o que tá acontecendo. E isso me desmotivou um pouquinho, né? Querer assistir o anime. Até que eu dei uma parada e pra contar pra vocês, ainda não assisti o último episódio que saiu, né? Do anime, né? Pra falar, ah, eu assisti como homenagem, o que que eu achei e tal. Não, não assisti. Eu vi alguns spoilers e tal, mas não assisti. Ainda vou assistir porque eu não tive tempo, mas quero assistir sim. Mas então, galera, vendo o Eren, que com esse pensamento dele louco, né? Querendo limpar a face da Terra, né? Para poder surgir e tal, ter um novo renascimento, né? Da humanidade e tal, para acabar com tudo o mal do mundo, né? Mas sendo que ele destruindo todo o mal, ele tava com o poder absoluto. O que que ele podia fazer? Aniquilar todos os titãs, dar uma ordem, já que ele tava com o poder, ele tinha outras escolhas, podia fazer alguma coisa diferente, né? Mas eu acho que foi isso que os criadores quis fazer, né? Foi uma animação épica, né? Aquelas animações deles, sensacional, curti demais. Foi um anime de tirar o chapéu. Vou assistir o último episódio, né? Vou estar comentando talvez lá no meu Instagram, tá? Se você não me acompanha, corre lá para me acompanhar. Estarei trazendo mais algum desenho. Quero trazer um desenho da Mikasa e do Capitão Levi ainda. Mas é um pouquinho mais para frente, talvez o ano que vem estarei trazendo para vocês, bem provável. Que para esse ano agora tá se encerrando, né? Últimos dias, né, de novembro e começando dezembro, né? Em dezembro quero fazer alguns desenhos mais tranquilo e outro realismo também. Então, galera, o que eu posso dizer é que foi um anime brilhante, tá?
Eu daria aqui a dica para vocês agora do próximo desenho, mas eu ainda não pensei ainda qual desenho eu quero fazer. Mas talvez vai ser um do Eren, um tipo meio realístico. Então, do Eren não, do Titanic dele, né? Então, me aguardem aí, tá? Talvez não, vou postar para vocês lá no Instagram. Então, se você não me acompanha e não me segue aqui, me siga aqui, me siga lá no Instagram. Deixa a notificação aí do sininho ativada para vocês sempre receber quando chegar vídeo meu aí. Então, eu deixo aqui para vocês o meu grande abraço e minha grande homenagem a esse anime que foi um dos melhores, né, que já se viu. Não vou falar que tá na minha categoria de top 10, mas é um ótimo anime. Então, muito obrigado a todos que me acompanharam até esse momento. Então, um grande abraço, um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, galera. Muito obrigado pela tua presença aqui comigo sempre. Fui.